Pessoal, a gente pediu dois cappuccinos gelados. Eu vou ser sincero, eu geralmente tomo cappuccino quente. Vai ser a primeira vez que eu tô tomando cappuccino gelado. E eu achei ele lindo. Será que tem como vocês verem? Olha aí, ó. É muito lindo, gente. Eu gosto de cappuccino gelado. Confesso que quando tá muito quente, eu acabo optando por cappuccino gelado. E olha o tamanho desse cappuccino. Não, eu achei lindo, né, demais, gente? Imenso. E eu não provei, ele vai vir agora juntinho. A gente ainda não provou, mas a gente vai provar pra mostrar pra vocês também. Tem uma bebida, que é essa aqui. Tropicália é um dos drinks que mais saem aqui. Como é bar, a gente pediu um drink de bar. E o nosso lanche, Carol, ele vem até aqui uma batatinha frita. Olha que bonitinha. E vem assim, olha que coisa mais linda, o queijo derretendo por cima. Nossa. Bacon, ovos, queijo, delicioso. Então esse aqui é super clássico. Esse foi nosso pedido. Se bem que aqui tem muita coisa, né? Tem muita coisa, gente. Tem pratos executivos, tem os doces também, tem bolos. Por favor, olha aí. Ó, a gente falou em bolos e doces. Chegou. O que é isso, Carol? Essa é uma chu, gente. Uma chu recheada. Essa é das novidades. Porque... Ai, meu Deus. Esse trabalho é muito difícil. Não sei se eu vou aguentar. Essa é uma chu recheada e você pode pedir com o recheio que você quiser. Olha o tamanho disso, olha, né? Coisa mais linda. Pedir essa de creme com morango, gente. Meu Deus, delicioso. Que sacrifício, hein? É um sacrifício gigante, mas por vocês, amigos. Você pode vir aqui comer um lanche depois daquele passeio cansativo. Você passou o dia todo num passeio, né, Carol? Isso. Aí, como aqui tá aberto o dia inteirinho, até a noite, passou do passeio, passa aqui na frente, já fica aqui, toma teu drink, né? Come teu lanche. Isso é muito gostoso. É muito gostoso. Carol, vamos parar de conversar, vamos comer? Vamos primeiro no nosso cappuccino gelado. Peguei aqui o nosso canudo, cappuccino gelado. Eu não vou mexer aqui no meu chantilly. Vou até dar uma provada aqui nesse chantilly. Chocolate tá caindo. Nossa, muito bom. Nossa. Por que eu tomava cappuccino quente? Me explica, por que eu tomava cappuccino quente? Eu vou pegar em outro nível aqui. Nossa. Muito top. Nossa, gente. Meu Deus do céu. Peçam. Não. Sem medo de ser feliz. Gente, sério. Não, vá no cappuccino gelado. Pode ir. Escolha certa. Chegou a hora de provar o Egg Bacon Gourmet. É lindo. Bonito demais. Já tô com vontade. Vamos provar, então? O cheiro tá muito bom. O cheiro tá maravilhoso. Aqui parece um barbecue do lado. Né? Eu tô achando que é um barbecue, mas a gente já descobre. Tá, vamos lá, Carol. Que esses reacts são os melhores. Meu Deus. Olha o queijo derretendo. Realmente, tá lindo, hein? Gente? Se você vier pedir aqui, você já sabe aí que ele é bem recheado. Tem que estar com fome pra comer ele. Eu tô quase certo que eu vou fazer bagunça, mas vamos lá? Eu também, vamos lá. 3, 2, 1. Gente, peçam. Apenas peçam. Porque é perfeito, hein? Elmo. Eu só tinha provado um lanche parecido com esse no Hotel dos Cataratas. Oh. Que lá é um tal de... o Club Sanduíche. Porque é feito com um pão macio, né? Com esse pão maciozinho, né? Como que é o nome, né? É um pão de forma. Pode só ser. Que ele não tem aquela parte dura do pão. Ele é maciozinho. Uhum. E o queijo e esse creme de queijo deixa ele extremamente suculento. Parece com um clube sanduíche. Então, assim, um dos lanches mais gostosos, saborosos que eu já provei. Eu vou ter que voltar a comer mais vezes. Eu vou colocar agora um pouquinho desse molho. Aí, olha lá. Oh. Ah, louco, hein? Meu Deus. Carol do céu. Faz a tua bagunça aí, Carol. Vamos lá. Só vai, Elmo. Aí, ó. Tá bom, Elmo? Tá gostoso? Meu Deus, gente. Esse é pra vocês usar mesmo, tem jeito. É um barbecue mesmo, gente. O molho é muito gostoso. Suave. Ó, aprovadíssimo. Aprovado? Aprovado, gente. Bem aprovado. Carol, aprovado aquele lanche. E aprovado? Muito aprovado. Aprovado. Agora chegou a hora da maldade. Que é o tal do drink. Esse aqui é a Tropicália. Isso, Tropicália. Tem vários drinks, né? Tem vários drinks, gente. A cartela deles é bem... Inclusive tem chopp, né? Tem um happy hour, gente. Ó, vou passar as informações, ó. Ah, não. Tem até um cardápio especial de happy hour. O preço desse happy hour, eu falei, não pode ser. Porque muita gente fala, ah, legal, lindo, mas olha o preço. Cadê o preço? Deve ser o olho da... Carol, conta pra essa galera aí. Gente, chopp de 300 ml por artesanal. 5
R$5. Chopp de 300ml por R$5. Isso. Pata Negra artesanal. A gin clássica, R$15. E a caipirinha, R$12. Gente, eu quero ver vocês acharem um gin mais barato. Gin clássico por R$15 no happy hour. Exatamente. E a caipirinha quanto? São R$12. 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 Não, é até engraçado. Eu falei, tem porção por menos de R$20. Porção de fritas, R$17. Não, tá cara, muito bom. Mas a porção de bolinhas de queijo não é aquela especial que a mãe da Fafi faz? Isso. E toda uma história. Exatamente, as meninas aqui, a mãe delas tem uma receita especial pra essa bolinha de queijo, gente. A massa, em vez de ser essa massa que a gente conhece de salgado, ela é feita, na verdade, com massa de mandioca. E já me falaram aí que é uma dos imperdíveis. E essa porção custa R$15. Meu Deus, gente. Tá, mas que horas que funciona aí o happy hour? Batata canoa, R$25. Enroladinho de frango, R$30. Porções de... até onion rings custa só R$15. É exato. Tá, mas é uma... Tá. Que horas que funciona? O happy hour não é pra você vir na baladada às 10 da noite na balada. É pra você chegar aqui às 5 às 8. Da noite. Das 17 às 20 horas. 3 horas pra curtir um happy hour e aproveitar happy hour esse preço? Com esses preços, com um chopp artesanal a R$5. Não. Ai, obrigado, Lomar, por me mostrar esses lugares agora. Eu já tenho o meu happy hour. Exatamente. Agora a gente vai provar o Tropicalia também. Vamos provar. Vamos pro drink? Tô curiosa, hein? Prova, Carol. Gente, esse o Tropicalia vai Jurupinga. Não sei se vocês conhecem Jurupinga de onde você é. Comenta aí se você já ouviu falar de Jurupinga. Jurupinga é uma espécie de vinho doce, né? Tem hortelã, sim, tem limão, tem gelo. É super refrescante. É uma delícia. Muito uma delícia. Bom, gente. Bom, né? Uhum. Nossa, que lindo. Perfeito. Aprovado. Aprovado. Happy Hour aqui, você vai adorar também. Então, esse bar... O bar tá aprovadíssimo. Tá aprovado, gente. Agora a parte da confeitaria, Carol, vou deixar com você. Porque você falou até um nome que eu nem sabia que existia esse nome. Então, por favor, manda lá. Isso é pra quem assiste muito aqueles programas de culinária, né, gente? Essa aqui é uma chu. Então, geralmente a gente conhece ela como aquela massinha parecida com as carolinas, né? Carolina eu conheço. Ah, conheço então. Duas, inclusive. Uma sou casada, a outra eu trabalho com ela. Não, mas tem a sobremesa também. Ah, é verdade, né? Chamada também de profiteroles. Isso, exatamente. Então a massa é muito parecida. Ela é crocante por fora, mas nossa, muito macia por dentro. E eles fizeram essa versão maior aqui pra você poder também recheá-las. Então você pode escolher o recheio que você quiser e colocar aí dentro da chuva. Então eu já tô na expectativa, né? Eu adoro um docinho. Eu já tô vendo os comentários que estão falando que a gente tá com a boquinha nervosa, hein? Meu Deus, estão comendo demais. Uma hora a gente vai fazer direto da academia pra vocês verem também, tá? Vai ter que dar um incentivo. Vamos lá. Vamos lá. Já essa tá bem macio já, né? De creme com morangos. Nossa. Bora lá. Vamos lá. A gente vai ficar repetitivo nesse vídeo. E a gente amou tudo. Fica muito bom. É engraçado, né? Quando você olha por fora, não parece que ela é tipo uma dura, broa, meio dura. Mas daí não, quando você pega a massa, derrete, o creme também. O morango dá o azedinho, não fica tão doce. Uhum. Ó, perfeito. Ah, gente, não é merchan. Não tem como falar que isso aqui... Ah, eu fui lá, comi, não gostei. Não tem como é gostar. Por isso que a gente prova gravando. Porque se a gente quisesse dar o fake aí, a gente mostrava depois. É. Mas não, a nossa reação fala por si. É. Cara, não tem o quê? Vou provar de novo. E você pode rechear de outras coisas. Tem morango, tem outros recheios aqui. É, brigadeiro, né? Então você pode escolher o recheio que você quiser. Essa de creme com morango, gente, pode ir. Vai nessa. Passa. Vai nessa, que essa aqui é garantida. Nossa. Muito bom. Tá aprovadíssimo. Gente. Parabéns, pessoal. Adoro. Vocês arrasaram. Para fazer isso é muito fácil, é só comprar com o Lomar e falar
olha, eu quero drink porque eles falaram lá pra você de novo. Você vai ganhar esse vermelho que tomar igual a gente. Isso mesmo, gente. E aproveitar aí e curtir esse drink que é super legal. Lindo demais. E quem gostou desse lugar que a gente apresentou, deixa o seu comentário aqui. Fala, ah, eu fui lá, deixa o seu feedback, né? É muito legal pra gente saber quando você vier, se é isso mesmo que a gente falou. Curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal, porque a gente tá por aí rodando essa cidade pra trazer muito conteúdo pra vocês. É isso aí, galera. Agradecemos todos que assistiram e até o próximo vídeo. Tchau!